Fala aí, vamos ver como é que vocês são, bem? Bom, gente, eu aqui de novo com mais um Comprinhas na Shopee. Eu falei que ia comprar mais coisa, e eu vou comprar mais coisa. Ainda tem umas 5 coisas pra chegar da outra remessa e ainda vou comprar mais coisa. E eu espero que caiba nesse vídeo, que eu não quero fazer o outro, porque senão o outro vai ficar muito curto. Enfim, eu vejo o que eu faço da vida. Chegou uma encomendinha agora, exatamente agora. Eu tô na dúvida de dois produtos. Posso não ser. Mas a gente vai ver agora, né? É scrunchie. Ai, que lindo. É uma scrunchie. Daquelas gominhas setinho que o povo tá usando pra poder, né, deixar o cabelo mais apresentável, menos frizz e tudo mais. Obrigada pela compra, você é incrível. Eu que agradeço. É uma gominha que eu falei de cetim. Ela é preta. E deixa eu abrir pra ver, né? Antes, deixa eu falar os coisas dela, os detalhes dela. Ela era R$2 essa scrunchie. Aí saiu no total R$1,50. Porque eu tinha uma moeda lá. Aí 49 moedas foram descontadas e ficou por R$1,50. De 2 passou pra R$1,50. Eu vi ela no 25 de abril. O pagamento foi realizado dia 27. O pedido foi enviado dia 28 e chegou hoje, dia 6 de maio, Brasil. Vamos abrir. Ai, que gostoso. Olha, toda chique. A única coisa que eu não gosto desse tipo de gominha é isso, que fica muito coisado. Nossa, que cheiroso. Tá com cheiro de perfume masculino. Mas fala que esse aqui é o melhor gominha pro cabelo. Tá aqui minha scrunchie. Vejam. Deixa eu amarrar aqui meu cabelo pra vocês verem como fica. Olha aí o meu pavê. Calma. Tá dando pra ver, não tá? Muito bonitinho. Segura, não aperta muito. Ah, eu gostei. A única coisa que eu não gostei, não consegui carregar no braço igual essa, né? Mas tudo bem. Gostei, achei bem fofo, bem menininho. Então é isso, gente. Essa foi a comprinha de hoje. Ainda essa semana eu espero que chegue mais algumas coisas até sexta-feira. E é isso. Aí a próxima compra eu volto aqui com vocês. Beijo. Oi, gente. Tudo bem? Comecei um vídeo de um jeito e vou continuar de outro. Comecei com o cabelo grande e com a raiz imensa. E vou finalizar de cabelo curto e raiz pintada de ruivo. Chegou mais uma encomenda pra mim hoje. Eu vim mostrar pra vocês. Olha aqui, mais uma encomenda. Vamos abrir. Vamos abrir. Vamos. Ah, patrona, né? Tudo amassado. E tcharam. É um tripé. Igual que eu tinha pedido, inclusive em um dos vídeos, só que quebrou. Infelizmente na viagem, eu contei pra vocês, né, no vlog da viagem que eu fiz pra praia, que ele quebrou e tal, e tentei, ele deu um jeito, só que ele caiu de novo, quebrou, e eu falei, ah não, vou ter que comprar outro. Nossa, aqui temos um problema, porque eu pedi preto. Esse aqui veio outra cor, veio vermelho. Pelo menos esse aqui foi melhor, né, porque já veio com a caixinha, mesmo que amassado, já veio com a caixinha. Outra não, ele vem embalado no plástico bolha. Beleza, aqui é preto. Aqui é preto. Né? Aí não veio preto. Ah, esse aqui. Ah, tá. Lembrei que que rolou. Ele não tinha a opção de escolher cor, ele só tinha nas fotos a cor preta. Então eu comprei pensando que era preto. Só que chegou vermelho, porque não tinha nem opção de cor, não sei. Vai que eu vi na descrição aqui. Tinha na descrição e não vi. Não, não tinha. Não tinha na descrição. Então, enfim, vamos lá. Bonitinho também. Chama mais atenção. Quebra logo de começo. Chama mais atenção. Mas, graças a Deus, tá funcionando. Olha, bonitinho aqui. Ok, as perninhas sensíveis do mesmo jeito. Tomar bastante cuidado quando for usar. Ótimo. Pelo menos aqui tá ok. E o coisinho aqui, suporte de celular. Tira. Meu outro. Ótimo, o Google resolveu ativar. E, enfim, travou minha gravação. Aqui meu tripézinho lindo. Muito bonitinho. Não, amei. Vamos lá. Quanto que eu paguei? Pasmem. Tá, também não vou reclamar de cor, né? Pelo preço que eu paguei, tá maravilhoso. Ele era R$6,50. Porém,
Eu comprei ele na oferta relâmpago da promoção João Nanais, saiu por R$3,50, mas aí o descontinho no frete, aí eu paguei, entre aspas, R$1 de frete, porém eu resgato com as moedas que eu tinha. 88 moedas foram usadas pro tripé, resultando menos 88 centavos e ficou por R$3,67. Ai, caramba. Compensa muito mais, mano. Se eu for no shopping popular, eles vão me roubar R$20 nisso aqui. Pra mais, se não for. Eu paguei R$3,67. Pasmem, Brasil. Só que agora tem um negócio que tá assim. Não compensa você comprar nada que for mais barato que R$20. Porque eles não estão descontando frete. Se você fizer uma compra de R$1, você vai pagar... Pra mim, no caso, né, seria R$21 de frete. Eu pago R$22 pelo produto. Então, assim, tem umas coisas que não vão compensar. Igual isso aqui. As coisas que eu comprei foi antes dessa nova atualização de termos, né? Então aí eu não paguei muito coisa de frete. Mas agora você só tem 20. Meu Deus, de novo, para de gravar por causa do negócio do G-O-G-L-E. Não posso nem falar. Ou seja, basicamente, se você for comprar uma coisa seja mais barato que R$20, não compensa. Sei lá, se uma coisa for R$19,99, você ainda vai pagar R$20 de frete, pra mais. As coisas que eu comprei, né, foi antes dessa atualização de termos, assim, digamos. E então eu paguei quase só R$1 de frete e tudo mais. Mas que pena que, né, teve isso e agora não compensa mais comprar coisas de menos de R$20 na Shopee. Se for de R$20 pra cima, até compensa. Mas coisinha assim, mexuruca, não tá compensando mais. Compensa mais você olhar na sua própria cidade, como é que é, e ver em outros lugares. Mas não tá compensando comprar mais no Shopee coisas abaixo de R$20. Mas é isso aí. Agora eu vou falar pra vocês, né, as datas. Eu pedi esse negocinho dia 25 de abril. O pagamento foi confirmado no dia 27 de abril. Foi enviado dia 28 e chegou hoje. Eu achei que demorou um tiquinho, mas se você for analisar, dia 28 foi quarta, levou menos de 2 semanas. Ele foi postado na quinta de noite, mas como já tinha passado do horário limite, não enviou. Quinta, sexta, sábado e domingo não funciona. Ficou segunda, terça, quarta, quinta. Só que eu acho que tava desde quinta ou quarta passado em BH. Então assim, o que enrolou menos foi isso. Mas tá aqui, ó. Mais um presentinho bacana. E legal. Esse aqui tá bom. Então é isso. Até a próxima. Oiê, cheguei com mais encomendinhas muito bem-vindas. Espero que seja o que eu tô querendo há muito tempo. E se não for, eu vou ficar tão triste, cara. Então vamos lá. Primeira encomenda é esse aqui. E é... Tcharam! Um relógio com pilha. É um relógio, ele é um despertadorzinho. E a pilha é separada. Quando você vai comprar o relógio, tem a opção de você comprar o relógio, as opções de cor lá e comprar a pilha. Aí eu fui e comprei o relógio e a pilha logo pra poder adiantar a minha vida, né? Então, reloginho. É verde, esse aqui é verde. Tem as opções da caixinha, né? Azul, é rosa, verde, azul. E acho que isso aqui é um azul escuro. E olha só, ele é... Tem isso aqui, que deve ser pra acender uma luzinha. Aqui eu mudo o modo, a hora e o minuto. E aqui eu coloco a pilha. Então eu vou testar a pilha aqui. Enquanto eu vou colocando, eu vou falando com você. O relógio em si era R$22,99. E a pilha era R$5. Esse conjunto aqui. Tudo ficaria... 28. Aí o frete, né, que eu tive desconto de R$20, o frete saiu por R$21,29. Aí o frete, né, com desconto lá de R$20, saiu por R$1,29. E no todo saiu por R$29,28. A vantagem aqui de comprar pilha é que você já compra lá por R$5, duas pilhas, quatro pilhas e você só usa duas. Aí você gasta as outras duas, falta coisa. Por exemplo, se você comprar dois reloginhos, a pilha já tá garantida. Compra só um que dá. E vamos ver se liga. Ai, ligou. Como é que para? São meia-noite, 37 graus Celsius. Meu Deus. Gente, minha mãe, eu tô realmente se arrependeu de ter comprado esse negócio. São meia-noite, 37 graus Celsius. Meu Deus, eu amei. Apesar de que vai ser perturbador. Agora um minuto. Enquanto chegar em 27, eu fecho. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 minutos, 12 minutos, 13 minutos, 14 minutos, 15 minutos, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27 minutos. Ai, Deus, ainda bem que tá no 27, mas se tivesse 40...
sei lá, 1h50 da manhã, dá uma lascada. Tá sim, aqui tá o relógio normal. Aí tem a opção de você mudar a hora. É que você programa o alarme pra que hora você toca. 13 horas, 27 minutos, 28 graus Celsius. Ai, Deus, chorando. Ai, Deus. Eu pedi dia 28 de abril. Foi confirmado o pagamento dia 29. Dia 30 ele foi enviado, chegou hoje, dia 11. Ai, eu ri tanto desse negócio. Nunca ri tanto de um relógio, velho. Nunca ri tanto. Tcharam, é um. Poxa, achei que ia aparecer aqui. Tênis. Sim, esse tênis é da minha mãe. Nossa senhora, o relógio. Vai amar. É um tênisinho que ela pediu. Deixa eu confirmar aqui. É um kit. Tênis feminino de caminhada. E Chloe abriu a porta. Só um segundo. Kit tênis feminino de caminhada, sapatilha de academia, conforto e relógio leite. Tênisinho aqui, bonitinho. Aparentemente só não sei se é bom, né? E vamos ver o relógio. O relógio que é o ó dessas coisas. Nossa, que bonitinho até. Só achei muito chamativo, mas que bonito. Como é que funciona? Nossa, que chique. Você aperta aqui, só não sei como é que ajusta. Você aperta aqui, mostra o dia, que não tá totalmente errado, de um mês, os segundos e volta pra hora. Ah, esse aqui funciona, pelo menos. Tipo, bonitinho. Vamos lá, ele foi R$49,90. Ele estava em prestação, é oferta relâmpago. Com desconto frete, paguei R$1,51. Somando tudo, R$51,41. Muito bacana, bem, valeu a pena, acho que valeu a pena. Minha mãe pediu dia 28, o pagamento foi confirmado dia 29. O pedido foi enviado dia 30 e chegou hoje dia 11. Bom dia, amigos. Chegou mais encomenda pra mim. Então vamos abrir pra vocês que eu tô muito ansiosa por essa encomendinha. Tcharam! É uma touca de cetim. Bem acabadinha, bonitinha. Isso aqui, pra quem não sabe, é uma touca de cetim. Isso aqui, eles falam que ajuda a manter o cabelo mais sem frizz. Se você fez numa escova, ela dura mais. E, enfim, coisa assim. Protege o cabelo do atrito da franja travesseira, que estraga com o cabelo de qualquer um. E realmente estraga comigo. Nossa, eu odeio quando acosto com o cabelo amassado. Eu sujo durante a noite, o cabelo fica todo cagado. Odeio, odeio, odeio. Então isso aqui vai me ajudar demais. Deixar só na ponta da cabeça. Esse negócio era R$5,99. Tive o desconto do frete lá. O frete deu R$1,07. Só que eu tinha moeda e foram usados R$150. Totalizando R$1,50 de desconto. Ficou R$5,56. Eu pedi ele dia 25 de abril, o pagamento foi confirmado dia 27 de abril, foi enviado dia 28 de abril e chegou ontem, ia falar hoje, chegou ontem, dia 11, e é isso aí, que eu amo, eu gostei demais, espero que dê certo no meu cabelo. Quando eu vou dormir essa noite com a touquinha e vou fazer o teste, aí na próxima encomenda, se eu lembrar, eu falo o que eu achei do meu cabelo. Então é isso, gente, até a próxima, ainda tem mais duas antes desse vídeo acabar, então, tchau! Bom dia, amigos! Não reparem na minha carinha de sono aqui, que eu acabei de acordar, eu corri literalmente me tirando da cama. Nem com a cabeça penteada direito e pentei, mas enfim. Primeiramente, deixa eu falar sobre a toca de cetim. Antes eu tenho que aprender a colocar, porque eu tô colocando o cabelo de enrolado e uma corda meio amassado, mas não sei. Vamos lá, eu ainda tô com raciocínio meio assim, porque já acabei de acordar, né? Então, perdoa. Essa aqui é a penúltima encomenda e foi abrir a porta. Ah, feiola, o que você quer? Dá bom dia aqui pra mim. Bom dia. Ah, inclusive, se vocês verem marcado aqui, ó, na minha testa, por causa da touca, tá? Enfim, deixa eu pegar um negócio, porque se for o que eu tô achando, eu tenho que já estar preparado aqui. Só um segundo. Ah, eu comprei de nada, né? Tcharam! Olha o tamanho desse negócio. Olha o tamanho da minha mão, e olha que minha mão é pequena. Olha... Calma, deixa eu tirar o plástico bom, né? Pra vocês verem melhor. Olha a minha mão. Olha o tamanho desse negócio. É muito pequeno, meu Deus, eu não imaginava que ia ser tão pequena. É uma caixinha de som, eu pedi uma caixinha de som. É, essa aqui tava em promoção, eu lembro. Eu ia comprar um negócio, e na hora que eu comprei, que eu ia comprar no caso, né, o produto esgotou. Não tinha mais, eu fiquei tão chateada. Ainda bem que eu não comprei não, acho que nem ia usar tanto, né. E a caixinha de som eu gosto muito, e a minha estragou, então eu tava precisando. Aí eu comprei uma dessa. Ela era R$22,90. Aí tinha o frete, que saiu por R$2,49 com desconto. Aí tinha 375 moedas que foram usadas pra isso, totalizando R$3,75 de desconto. Mais um cupom, que eu tinha de R$5,00. Pra ele foi direcionado R$2,67 e ficou por R$18,97 o produto. Então vamos lá, tô ansiosa.
É como ele falou que era com aleatório, eu não sei qual que vem, então eu tô muito ansiosa. Meu Deus! Eu acho que é preto ou azul. Meu Deus, aí, olha o tamanho. Mano! Ó, você puxa aqui, eu puxei aqui, né? Mas vamos lá. Aqui já vem. Já vem com o carregador, o cabinho do carregador. E ela é tão pequena pra você carregar na mão. Meu Deus, gente, olha o tamanhozinho disso. Meu Deus! Ai, é preta. Ai, que bonitinho. Gente, eu tô chocada com o tamanho dessa. Olha isso. Olha o tamanhozinho. Mano, eu tenho um choque. Eu tenho choque. Power on. Carry. Tá, como é que é isso? Ó, tem isso aqui. É pra indicar que tá carregando, se eu tô carregado. Esse aqui é pra ligar, pra desligar. O microfone fica aqui embaixo. E aqui tem um negocinho pra você colocar a corda. Ah tá, tem, ele chama Little Fan. Quando ele estiver conectado, ele vai ficar, ela, a luzinha azul vai ficar piscando devagar. Gente, eu tô chocada com o tamanho desse negócio. Que é muito pequeno, olha isso. O povo falava, gente, é pequeno, mas é muito bom. Só que eu não achava que era pequeno desse tamanho. Eu achava que era pequeno da caixa, mas tá menor ainda do que eu imaginava. Tá, vou colocar uma música aqui, vamos ver. Gente, olha o tamanho disso aqui. Um volume médio, eu não vou colocar muito alto porque. Gente, mas eu tô chocada com essa caixinha. Olha isso. Não tá no máximo. Gente, que caixa top. Que eu nunca vi. Meu Deus, que eu não brinco. Não, gente, sério. Muito bom. Tá em choque, mano. Meu Deus, olha o tamanho dessa. Gente, acredito no potencial dos pequenos, porque. Você dá isso aqui por esse som? Não dava. Eu pedi isso aqui dia 2 de maio. O pagamento foi confirmado no dia 4 de maio. O pedido foi enviado dia 7 e chegou hoje. Hoje é dia 15, tá? Gente, eu amei esse negócio. Meu Deus, que tudo. Agora eu vou colocar pra carregar, né? Pra garantir. Não tenho o que reclamar dessa caixinha. Nossa, melhor aquisição. Ainda bem que eu comprei essa caixinha e não comprei outra coisa que eu ia comprar. Então, esse foi as comprinhas. Beijo. Oi amigos, tudo bem? Última comprinha aqui pra finalizar. Quase que não ia ter ela, porque ela tava em BH desde sexta-feira passada. Chegou ontem, aqui 3 horas da tarde. Vamos lá, esse aqui eu não vou me estender tanto, porque é coisa rapidinha, não tem muito o que mostrar. Vamos lá. É engraçado que o que tá fora é a mesma coisa que tem dentro. Mas sabe esse saquinho que vem as coisas que eu compro? Pois é. É um saquinho desse cheio de saquinhos. Assim, são 50 saquinhos? Como é que é? São 50 envelopes, tamanho 20 por 30. Mentira! Não são 50 não, são 100. Tá, são 100 saquinhos. Gente, eu comprei 100 saquinhos. Agora que eu precisava disso. Eu paguei R$20 no produto e mais R$1,21 de frete. Aí eu tinha um cupom que foi de R$5 que eu comprei junto. Comprei isso junto com a caixinha de saquinhos. Aí R$2,33 foi pra ele. E aí eu tive R$3,26 desconto usando 326 moedas. Saiu por R$15,62. Sem saquinhos. Eu tenho certeza que eu vou usar nem 20 disso aqui. Mas tudo bem. Eu pedi ele no dia 2 de maio. O pedido foi confirmado dia 4 de maio. Ele foi enviado dia 4. E chegou ontem, dia 20 de maio. Mas demorou, velho. Foram 2 semanas. Mano, será que eu vou ter que contar isso tudo mesmo? Só pra garantir? Eu vou. Vamos lá, vocês estão vendo aí? R$47, R$48, R$48. Moço, você tá querendo passar a perna? Gente, eu contei errado? Será? É possível. Pera aí, depois eu volto isso aqui. Tem 48. Vou contar o outro. Vai que tem mais aqui, né? R$47, R$48, R$49. Eu quero meus outros 3 pacotes. Ai, gente, preguiça, não vou contar de novo, não. Deve ser que teve algum que colou, eu não prestei atenção. Enfim, mas de qualquer jeito não foram 100. Foram, na minha conta, né, 97. Mas enfim, com esses saquinhos aqui eu vou me despedir de vocês. Acabou as comprinhas desse vídeo, então.
Esse foi o vídeo de hoje. Eu espero que vocês tenham gostado. Se gostar, não esqueça de deixar o like aqui embaixo, se inscrever no meu canal e ativar o sininho das notificações pra não perder nenhum vídeo. Mande o canal pra mim pra me ajudar, tá bom? Siga no Instagram e TikTok, só aparecendo aqui na tela. E é isso, nos vemos no próximo vídeo. Caiu o saquinho. Tchau!